Então, gente, o set de hoje é o Weasley's Wizard Wheezes. Difícil de falar, né? Mas é a loja dos Weasleys, que basicamente eles vendem todos os produtos que eles usam ali na escola, né? Que são produtos de travessura. Esse set aqui vem com 7 minifigures, sendo 4 da família Weasley e 3 que não são da família Weasley. Então a gente tem o Fred e o George, ou o George e o Fred, dependendo da roupa, né? A gente tem o Ron e a gente também tem a Ginny, que é a atendente também do Correio Mágico, a Romilda Vane e a Lavender Brown. Esse set é muito colorido, as cores aqui são muito da hora. A gente nunca teve um set com essas cores assim, um laranjão bem posto assim, essa cor de roxo aqui também. E quando a gente olha dentro também, a gente vê uma explosão de cores, cheio de adesivo também, cheio de produto. Então é um set que te desperta muito interesse, né? Tem muita coisa aqui pra você olhar. Começando de fora aqui, a gente tem uma fachada muito interessante aqui com esse bonequinho que mexe os braços. Ele vem desde o primeiro andar até o final aqui, o que é muito interessante. Na hora que a gente constrói, a gente não sabe muito que é um boneco, mas vai se construindo o personagem aqui. A gente também tem a fachada aqui, uma plaquinha mostrando aqui outras lojas que tem no Beco Diagonal. Aqui a gente tem a parte do Correio Mágico. O interessante aqui é que esses sets separam, então eles se conectam, né? Então a gente consegue ter eles de forma separada ou de forma junto também. Nesse Owlery Post, né, que é basicamente o correio aqui das corujas, não tem muita coisa aqui dentro, é uma construção bem pequena, com poucos adesivos aqui, mas veio para compor o set aqui também. Agora a estrela da casa aqui é o interior dessa loja do Weasley. É muito interessante a criatividade que os designers tiveram aqui, principalmente com todos esses produtos aqui, né? Esses adesivos que cada um é um produto. A gente tem, por exemplo, aqui a poção do amor. Aqui em cima a gente também tem uns bichinhos, que eu não sei direito o que é. A gente tem aqui algumas sandálias para andar no teto. Tem um bonequinho da Dolores Umbridge, que eu achei muito engraçado. Só tem a cara dela com a peruca, né? Que eu acho que no filme também mostra um pouquinho do bonequinho. A gente tem, por exemplo, esse bonequinho aqui, que ele na verdade é o vendedor da pastilhas de vomitar aqui, né? Eu achei pelo menos o design muito engraçado, assim. A gente também tem uma vitrine aqui expondo vários produtos. Enfim, o set é um set bem pequeno, ele tem menos de 1000 peças. A gente demorou aqui umas 2, 3 horas para montar. Ele também faz parte de uma série modular Beco Diagonal, que tem outras lojas também, que igual aqui a gente também consegue conectar e fazer um diagonal completo. Já tem um set completo do Beco Diagonal que vende há muito tempo. As lojas são bem maiores, mas o preço é muito mais caro, né? Então a ideia daqui é ter uns sets menores, que você tenha mais detalhezinhos para brincar aqui e que seja mais fácil, pelo menos financeiramente, você construir o seu beco diagonal, né? Então é isso, pessoal. Comentem aí o que vocês acharam do set e nos siga no perfil para mais reviews de Lego.